Fala aí, fanático vascaíno, fanática vascaína, uma ótima noite para vocês que estão aqui nesse domingão com a gente no nosso canal. Já seja muito bem-vindo, já chega logo largando o seu like, que é super importante aqui para o nosso canal. Hoje, um dia super especial aqui para o fanático vascaíno. Quero dividir com vocês essa alegria porque hoje completamos 50 mil inscritos e cada um de vocês aqui, Cada um é super importante para o nosso canal, todos que chegam deixando like, compartilhando as nossas lives, deixando a sua opinião, os membros do nosso canal, todos aqueles que fazem doações através do Superchat, através do Pix, todos, todos, sem exceção, são super importantes. O meu agradecimento a você, torcedor Vascaíno, que vem acreditando no nosso trabalho. Principalmente vem levando adiante o que eu sempre digo: aqui é lugar de fanático vascaíno, daqueles que amam vasta gama. Vocês já viram, já viram como é a minha linha editorial de trabalho. Aqui eu trago fatos para vocês, não trago fake, não tem a questão de é, política, não vamos abordar assuntos que não existem. Quando tem ass assunto, a gente aborda, quando não tem, nós não falamos. Então, Boa noite a todos, muito boa noite. Essa live vai ser super especial para a gente poder debater muito com vocês sobre o nosso Vascão da Gama. Boa noite a todos, aí sim, Teles, e a todos que estão com a gente no canal também. É, então, olha só, Zé Neto, a gente vai fazer uma live, que não é de hoje, mas na, durante a semana, acho que vai ser na quarta-feira, tá? Eu vou avisar ao longo da semana. A gente vai fazer uma live super especial. Tá? E aí nós vamos presentear torcedores, sim. Presentear torcedores com camisas do nosso canal. Camisas que vocês já conhecem, como essas camisas que estão aqui, ó, da reserva. Reserva.inc. Né? Você que já já está acostumado a acessar as nossas a, a, a nossa live, a nossa loja. tá aqui, vou até deixar aqui para você ó, o endereço, reserva.inc barra loja do pai. Lá você tem esse cupom de desconto, camisas. Com frases que remetem ao nosso clube de coração e entrega em todo o Brasil, hein, gigante? Vai acordar, tenho certeza, nós estaremos ao lado dele porque não somos modinha, temos história. Então, na próxima quarta-feira, eu vou fazer uma live especial para comemorar essa marca de 50 mil, com muitas novidades. E aí, dentre elas, nós vamos fazer com, com sorteio para a galera também, beleza? Muito obrigado, muito obrigado, Rafael, e assim sempre será, beleza? É, boa noite a todos. É, quem está por aqui, ó, time para 22, já estão mandando várias e várias sugestões também. Boa! Grande Delira! Grande Delira, grande amigo do nosso canal, está com a gente aqui desde o início, pouco mais de 10 meses de vida do nosso canal, mas nós estamos juntos. Olha, ó, sou fã do seu trabalho, e olha que não sou Vascaíno. Felipe Souza, e a característica do, do, do Fanático é essa: é agregar. Não só Vascaínos, na sua maioria, óbvio, mas que não é também. Então, seja muito bem-vindo, meu garoto. Aqui é espaço para todo mundo. É... Eu discordo frontalmente, Jean, sobre isso. Vamos debater. Acho que o Vasco hoje não tem mais o tamanho que já teve, sem dúvida nenhuma. Mas ele tem uma história gigante, gigante. E duvido que não vai crescer. Duvido que não vai crescer. Vamos lá, próximo passo: 100 mil. Ah, Marcelo, com toda certeza. Nós vamos estabelecer o seguinte, para quem acha que o Vasco hoje está vendo caos, é o fundo do poço, está mal, perfeito. Agora vamos subir, vamos pegar o topo, o elevador e vamos para cima. Boa noite, valeu, parabéns para nós. Adoro ver os seus vídeos falando sobre o Vasco. Então vamos embora, cara, vamos sempre falar. Aí sim, professor, grande William, palmeirense. Estamos juntos, já é 27, é tudo nosso e nada deles, hein? Ah, vamos embora, vamos que vamos. Quando o Vasco vai voltar a seu o não aguento mais ser zoado. Gabriel. Obrigado, Léo Estilo, o canal é nosso. Cara, então, esse é um desejo nosso, né, gente? É, de reencontrar, principalmente nós, mais velhos, não precisa ser tão mais velho, na minha faixa etária, por exemplo, é, eu tenho 44 anos, vi grandes momentos do Vasco da Gama. Então, não dá mais, não, cara? Para viver nessa agonia, realmente não dá mesmo. Olha aí, boas sugestões do Neto Martins. Gosto também do meio carequinha do Guarani. Gosto dele, do Bruno Sávio também, bom atacante. acho que o Vasco tem que pensar exatamente isso. Camutanga também do Náutico, assim como o Jean Carlos do Náutico. Vamos falar, vamos falar muito sobre isso. É, Fábio, um Fanático Cast com pilhado, seria uma boa. Claro, vamos fazer com ele. Falando nisso, inclusive, e a propósito, é, na semana passada eu tive que adiar, nós tínhamos um Fanático Cast marcado com Ramonzinho. Eu tive que adiar por conta de um probleminha de saúde, mas recuperando. E ficou para quinta-feira que vem o Ramonzinho. Ramonzinho vai ser na próxima quinta. Nessa terça às seis da tarde, já que pediram o pilhado, antes vem meu parceiro e irmão Rica Perrone. Rica Perrone vai ser o nosso entrevistado, nosso bate-papo do Fanático Cast na próxima terça-feira. Boa, aí sim, boa. Pilhado é mulamo, cara, mas o Rica São Paulo. Importante ser assim a gente resenhar, cara. Isso é que é importante, resenhar, ouvir as diferenças. É legal também, entendeu? Vamos bater papo, vamos bater papo, todo mundo. Aí ah, eu apoio, compilhado, sou rubro-negro e ele também, porém não é clubista. Isso, André, então é, esse é o, o, é, o, é o objetivo do canal, entendeu? O objetivo do canal é esse, é esse, exatamente pegar aqui e botar muita gente é, para falar. Léo Gamalho é uma boa também, Zé Maria, boa sugestão também, boa sugestão. Muito obrigado, muito obrigado. Um canal que abraça a todos e abraça mesmo, Tulhão, porque todos são super importantes. Todos são super importantes. O mano da Fox também vou bater, mas o problema, Marcelo, é que ele não fica no Rio mais, né? Ele voltou para São Paulo. Como o, o, o podcast, a ideia é fazer pessoalmente, então vou deixar o mano para uma outra situação, porque vai voltar, inclusive, é, vão voltar as entrevistas. A gente vai fazer entrevistas também. Então aí a gente vai ter entrevistas online. E aí, pode ser que o mano entre nesse pacotão também. E, vambora, vambora, vamos juntos aqui. Olha só, gente. E, abraço, fora esses golpistas. Ih, rapaz, começou, começou. Boa, Ian, grande abraço. Bom, deixa eu falar uma coisa com vocês aqui que eu acho super importante também. Em relação a esse tema aqui, que o Edson Lacerda, Edson Leandro, perdão, Edson, é, levanta aqui. E ele é de suma importância. Qual é o tema? Em relação a treinador. Hoje liguei para o, o, o meu grande amigo amigãozinho, né? Falei com ele, amigãozinho, né? amigo, vírgula zinho, porque tô vendo muito muita questão envolvendo. Em breve está melhorando Túlio, devagarzinho, devagar ainda um pouquinho de dor. Amanhã faça uma ressonância e a gente vai caminhar bem, se Deus quiser. Muito obrigado pelas energias positivas e orações também. Mas deixa eu falar primeiro sobre técnico, né? Eu liguei para o Zinho e falei, Zinho, e aí, cara, alguma novidade? Vocês foram procurados? Aconteceu algo? Ele falou, Fábio, nada, não tem absolutamente nada. Ninguém me procurou, ninguém procurou o Jorginho, liguei para ele também. A gente está fazendo um grande trabalho na equipe do Cuiabá. Falou, não tem nada. O que eu vi, li muita gente falando sobre isso, mas a gente sabe que tem uma galera aí que gosta de caçar like, aquela coisa toda. Eu falei, exatamente, por isso que eu vim em cima da notícia, se ela existe ou não. Tem? Não, não tem nada. Pode ter? Aí a gente não sabe. Isso a gente não sabe. Então, na verdade, na verdade, o que, que tem hoje? Nada em relação a treinador. E por que não tem nada em relação a treinador? Porque eu falei no vídeo de hoje, aliás, desde ontem eu venho falando sobre isso. É... Ah, Márcio Sara, foi demais, né, cara? Dia lindo na Fórmula 1, porra, o Lewis Hamilton ganhando, pegando a bandeira do Brasil. Fazendo a volta como o Ayrton Senna fez, né? Baita homenagem, baita homenagem mesmo. Então, assim, é... não tem nada em relação a Jorginho, nada em relação a Jorginho, que foi uma dupla, que deu muito certo no Vasco, foi campeão estadual essa dupla, o último título do Vasco, inclusive, é com eles. Fizemos uma campanha de recuperação naquele campeonato brasileiro, acabou não dando tempo, porque chegou mais tarde, né? o Vasco estava rebaixado já então não, não, não aconteceu então o, o, o que há é isso não tem absolutamente nada tá não querendo colocar em que essa é justa não sei Marcelo manda aí de novo que eu não, não peguei não peguei a tua, a tua observação Alexandre Matos vem então Jefter, eu falei com ele ontem tá Opa Fabiano Souza estamos juntos, irmão é, falei com ele ontem ele tá na em Boston estudando e, e falou para mim o seguinte, falou Fábio, olha só, e... não tem nesse momento nenhuma proposta, nenhuma proposta, não recebi nenhum contato, apenas sondagem, terceiros e tal. Do Vasco ninguém me procurou efetivamente. E aí perguntei para ele, tá? Mas você hoje está aí, isso impediria você de passar para cá, voltar para o Brasil? Ele falou, não, não impediria em nada. Então assim, é... ele é um cara, o Vasco só vai anunciar treinador depois de anunciar a sua estrutura, a sua estrutura de comando. Entendeu? A sua estrutura de comando. Então não adianta, por exemplo, o Marçal fala assim, ah, de todos os ventilados eu ficaria com o Mano. Mas não adianta ainda, Março, a gente falar em nomes, porque, Porque efetivamente não tem, entendeu? Não tem nomes ainda, tem que começar lá de cima. O que você acha do Antônio Oliveira, ex-técnico do Atlético Paranaense? Um bom nome, um bom nome. Mas antes de, de identificar o treinador, tem que entender a estrutura que será montada. E isso é fundamental para o Vasco. Qual é a estrutura que vai ser montada para a próxima temporada? Vem o CEO, que tanto o presidente quer, é, vem o, o executivo. Depois dessas escolhas, aí a gente vem definindo o passo a passo. Treinador. As saídas, algumas, claro, que já estão é, alinhadas. A gente, é só a gente observar. Por exemplo, jogadores que terminaram o contrato e que não renderam. Vanderlei, Zeca, Marquinhos Gabriel, Morato, Léo Jabá, Michel, Romulo. Todos esses vão vazar. Isso né? aí não tem a menor possibilidade de ficar, que a gente já sabe que não deram certo. Então, você não acha que está demorando? Acho. Aí eu vou entrar, Valteone. Aí que eu acho o X da questão. O Vasco já está eliminado da Série B há uma semana, pelo menos, né? Uma semana? É, foi o jogo do Botafogo que foi derradeiro. Não, o jogo do Guarani. Então, há 10 há dias, né? E, e aí o Vasco já tinha que estar, tá, já tinha que estar, tá, já tinha que estar tá trazendo os nomes para poder fazer essa, essa remontagem do Vasco, já avisando 2022. Mas o presidente não veio a público até agora ele veio a público, apenas através de um vídeo, para não falar absolutamente nada. O que vem sendo uma característica do presidente é, Jorge Salgado, o que é péssimo. Porque não é o presidente chegar e falar assim, ah, eu não vou dar entrevista porque eu não quero responder perguntas. Presidente, o senhor não quer falar com o torcedor. Esse seu pronunciamento ridículo, mequetréfico que o senhor fez, Através de um vídeo editado, em que o senhor fala tudo a mesma coisa, fica só repetindo dois minutos e meio falando a mesma coisa, não adianta em nada. Não adianta em absolutamente nada. O senhor não acalmou o torcedor, o senhor não chamou para o senhor a, a, a sua responsabilidade, que foi sua, do quinto rebaixamento. O senhor não fez. Delírio Interativo, grande canal, hein, para vocês seguirem, galera. Delírio Interativo tem um canal de informação e tecnologia. Fábio, o Vasco tem que montar um time para brigar pelo título carioca e automaticamente para o brasileiro. Boa noite a todos na presença dessa live. Boa, obrigado, Delira. Obrigado pelo seu super superchat também. Cara, eu vou te dizer, Delira, que o Vasco tem que entrar para brigar sempre por títulos. Mas não dá para você dizer que o Vasco vai chegar e vai brigar por títulos logo de cara. Tem chance. Tem chance, Fábio Galvão. Tem chance. Só acho. Só acho. É. Que o Vasco precisa de nomes imediatos. Talvez, talvez, talvez. Grande Tião, obrigado, meu irmão. Não, pelo amor de Deus, obrigado pelo seu Pix também, meu irmão. Pelo amor de Deus. É... Talvez, talvez tenhamos duas figuras: um mais representativo, um Alexandre Matos, que é mais experiente, e um Fernando Praz, para ter aquele vestiário presente e com a cara do Vasco. Eu, eu, sincero honestamente, eu não acho que o presidente esteja se importando com o torcedor. Ele é muito é, ele é muito blazer, muito é, escondido. Talvez não tenha entendido ainda a gravidade em que nós estamos. Em que nós estamos. Eu acho. Por ser inexperiente, Osivaldo, eu acho que ele não vem sozinho, se vier. Mas a limpa vai acontecer no elenco, torcedor. Isso aí você pode ter certeza. Falei no vídeo de hoje, está repercutindo. Nós vamos trazer, anota, torcedor: 10 a 13 a 14 reforços para a temporada. Agora, claro que não são 10, 14 titulares. Claro que não. Claro que não são. Não são. Não tem, não tem a menor condição. Você vai trazer 10 a 12 reforços 6, 7 titulares. Os outros compondo elenco. Mas não podem ser composição de elenco mais do mesmo. Mais do mesmo eu já tenho. Seria espetacular, Clayton Mas eu acho que ele não larga a TV Globo hoje, onde ele está muito bem. Muito bem mesmo. Muito bem. Então acho que dificilmente o Vasco conseguiria trazê-lo. Cara, então eu não ficaria com o Amorim, não. Eu dispensaria o Daniel Amorim, traria o Edu para compor elenco. Aí sim. O Edu pra, é para compor elenco. Não, eu traria para parte executiva. Eu traria para a parte executiva. Mas com um medalhão do lado dele. Dois, entendeu? Dois caras para comandar o futebol. Ele ser o cara do vestiário. Porque essa função o Pedrinho vai exercer muito bem. O Pedrinho é muito capacitado. Então nessa função ele vai exercer muito bem. Tadeu, gol a gente sabe que tem que trazer. Relembrar o que eu já falei até nos vídeos dessa semana. O Vasco vai trazer um goleiro. Pode anotar aí, torcedor, depois cobrar. Um goleiro. É, deixa eu ver aqui. É, Responde se quiser. O Gene Leão conhece muito time. Ah, Marcelo. Mas a questão é que ele não é o cara para indicar. O oh, Vasco vai atrás do fulano. O Vasco tem o um departamento de scout para isso, né? E o Vasco deveria fazer isso. É, então, assim, vamos lá. Um goleiro vai ser contratado. Um lateral direito vai ser contratado porque o Zeca não fica. Não sei se o Leon Matos vai ficar, hein? Um zagueiro titular. A situação do Castan vai ser avaliada. Ele tem contrato. Eu não dispensaria o Castan. Riquelme. Então você tem três titulares: um volante, um meia-armador, um atacante de lado e, se o cano não ficar, um atacante de área. Então estou falando de oito jogadores, né? O Vinícius, é, quem falou aqui? Alguém falou do Jean, Jean Carlos. Eu acho o Jean Carlos bom. Bom jogador. Bom jogador. Eu traria. Fernando Miguel tem que voltar. E a, eu não sei como é que está a situação dele. Tem contrato, mas eu não sei como é que está a situação dele. É, mas vai contratar mas Não, não vai contratar mais um Vanderlei. Não vai, não. Vai, vai contratar um goleiro. Um goleiro para dar certo, né, gente? Não deu certo. O Vanderlei, na verdade, gente, não deu certo. Então, acho que. Mas não foi uma má contratação. Eu não acho. Eu não acho uma má contratação. Ó, olha aqui algumas sugestões. Jandrei dos Santos, óleo do Coelho, ou John Victor dos Santos, Jean de São Paulo, ou Lomba. várias. Gente, vai trazer um, vai trazer um jogador. Não tem a menor dúvida. é uma boa. É uma boa também. Será que ele não vai ter mercado na, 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 na Europa? Samir, Fábio, já o basta dever ter fechado com o Mar. Todo mundo falando que o cara já foi só foi sondado. Cara, então, o problema todo, Samir, não precisa nem ir aos Estados Unidos. Com uma ligação você resolve. Conversa com ele. Tenha a leitura do que ele pensa sobre futebol. O que, que ele quer fazer? O que, que ele quer pensar para o futebol? Porra, encaixa com as minhas ideias. Vou trazer esse cara. Porque nesse momento, gente, sincero e honestamente, sincero e honestamente, o Vasco precisa de grandes ideias e pessoas que conheçam de mercado, que nós não tivemos até o ano passado. Carlos Eduardo, obrigado pelo seu Super Chat, trazer uma uma um elenco com fome, jogadores que tenham fome, que queiram jogar, queiram jogar. Nós barangas que nós montamos para esse ano. O irmão do Castelo é bom jogador, Leandro Castelo é bom jogador sim. É bom jogador sim, também acho. Ainda não dá para dizer, Henrique, mas começou muito mal. Começou muito mal, isso aí eu tenho certeza. É, agora, o Vasco já tinha que estar trazendo o seu executivo. Tinha que estar. Essa semana já tinha que estar anunciando é, é, o nome do executivo. E esse executivo já começar a trabalhar. Pode até você me dizer assim: ah, é, aí existe o mundo ideal, o mundo real, Erivelton. Ele não vai trocar o Leon pelo Vasco, esquece. Mas eu acho que você pode dizer o seguinte, porra, vou contratar o meu executivo para ele já começar de onde ele tiver. Ah, é o mato, está lá nos no Estados Unidos, não tem problema. Começa a operar de lá. Zero problema. Zero problema. Não tem nenhum problema. Agora, tá muito mole. tá muito mole. tá muito mole a direção do Vasco. Aí, galera, vocês estão chegando, já chega logo dando aquele like, hein, aquela reforçada. Agradeço a todos. Mais de 50 mil inscritos no canal. Já anuncie que terça-feira o nosso Fanático Cast, que é o podcast aqui do canal, vai receber o jornalista Rica Perrone às seis da tarde. Então, não perde tempo e manda aí a sua, a sua mensagem. Então, assim, o que eu vejo é que está muito mole o Vasco. Não sobe o quê, rapaz? Aqui não sobe o quê, Bruno? Mas ah, seca é outro, rapaz. O Vasco sobe. Tem, o mercado sul-americano tem ótimas opções e baratas, Delira. Só que o Vasco precisa ter quem contrate. Quem contrata hoje no Vasco? Presidente? Esquece. O presidente sabe nada de futebol. Então tem que trazer um cara como o Alexandre Matos. Só que tem que saber o seguinte. Só que tem que saber o seguinte. Fábio, quando começa o Campeonato Carioca, você acha que o diretor vem... Ensinando... Rodrigo, vem. Vem, vai ser anunciado nos próximos dias. O Campeonato Carioca vai começar dia 26 de janeiro. Se não alterar a data, é 26 de janeiro. Bom nome, o Regi, bom nome. Bom nome, David, se eu gosto. Acho o um nome bem interessante. Bruno Sávio, Alef Manga, é, Jean Carlos. Aleph Manga estava aqui no Campeonato Carioca, né? Que os nossos competentes dirigentes não foram capazes de observar. Grande Márcio Sara, alguma previsão de quando essa diretoria vai anunciar a nova estrutura do futebol? Eu também acho que não tinha que esperar acabar a Série B, não, mas pelo que eu estou acompanhando, vamos esperar. Márcio, obrigado pelo seu, pelo seu superchat. Infelizmente sim. Infelizmente estou achando que sim. É, deixa eu mandar aqui um abraço pro Brunão com seus filhinhos, o Arthur e Bernardo também cadê aqui, o Brunão me perguntou sobre, ah aqui no caso do Marcelo Matos Marcelo não, Alexandre Matos, o Zé não pode intervir nisso para me ajudar? Não, o Zé Comé não ajuda em negociação gente, o Zé é um grande vascaíno como nós somos, entendeu ele sugere, pô, fulano e tal a gente levanta, ele não pode intervir, não pode negociar não tem menor capacidade para isso assim, ele não tem perdão, não é capacidade o termo não tem a qualificação do Vasco. Ele não está credenciado para o Vasco para isso. Então eu acho que tem que pensar em quem é pago para isso para fazer isso. É, meu cordial, boa noite a todos. Não, isso é uma discussão longa, Mário Jorge. Clube Empresa, né? Que você está propondo. É uma discussão bem longa. Não é má ideia, mas tem que se discutir mais. Exatamente, já acabou, cara. Já acabou a Série B. Já acabou e até agora nada. O melhor técnico de uma reestrutura do ser o Voivoda do Fortaleza. Mas o Alexandre Dutra, você acha que ele trocaria o Fortaleza para ir para o Vasco? Sincero, honestamente, num cenário como esse? Eu acho um baita goleiro, Francis. Você acha que ele trocaria? Eu não acho, cara. Ou ah, o que tem o apelido de Cavani, né? O Cavani do, do, do Cerrado. Nicolas, acho que é Nicolas o nome dele, né? Diego Souza é uma boa? Hum, não sei, cara, nesse momento. Não pode. Não pode começar no final do ano. Não pode, gente. Isso não pode acontecer mesmo. Olha aqui, Bruno Sá, Vélef Manga. É, o Vasco vai trazer, gente, é o que eu estou dizendo para vocês. É, seis, sete, dependendo se o Cano foi embora, oito titulares. E para a reserva, vai trazer mais uns três ou quatro jogadores. Pode, pode anotar, pode anotar. Que o Vasco vai trazer é, 10 a 12 reforços, com certeza. Claro, Tiagão, claro que sim, vamos até o final, cara. Até o final da Série B, todos os jogos. Aliás, e a propósito também pode pintar uma novidade de narrações aí nessa reta final agora de novembro, porque o Vasco vai jogar numa competição de master. Então pode ser que eu faça de, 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 de futset aí também, enfim. Vamos ver, vamos ver. Vamos, vamos, tem, tem novidade para pintar aí. Não confio mais nessa diretoria. Ter mais do... não, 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 Alexander. Eu, eu, sim. Eu, eu acho que a gente tem como ir longe. Mas vai ser uma série B dificílima, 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 sim. dificílima. Não vai ser fácil para o Vasco é, voltar à Série A. É, o problema todo é que a gente está esperando, a gente está esperando demais para poder fazer esse, esse movimento. E esse movimento vai assim, assim está errado. Deixa eu agradecer aqui o nosso novo membro que está aqui pintando na área, que é o Alexander Alves, nosso Cruz Maltino. Seja bem-vindo, Alexander. Alô, família. Saudação aqui para Alexander e a todos que estão chegando para o nosso canal aqui. Muito obrigado. Olha aí, ó. Já vai poder usar como Rondiné Lima. Barbosa aí, sim. Grande, grande, grande. A diretoria tem que dar uma oportunidade para o Valdir Bigode. O Mélisson Mousinho, acho que a gente não tem, não pode pensar. Merson Mouzinho, perdão. É... Em, em, em nomes para aposta, nós temos que ter realidade. As apostas já passaram, infelizmente, já passaram. Entendeu? Então não, não, não dá para gente pensar nisso. Ah, vamos apostar, dá uma chance, não dá. Não dá, a gente não, a gente não tem mais essa gordura para queimar do Vasco. Infelizmente, em 2009, Rodrigo Caetano fez isso também. Trouxe do, os 12 jogadores, exatamente. Não, mas peraí, peraí. vamos fazer a conta direito. Em 2009, o Rodrigo Caetano trouxe o 12, é, aproveitou uns 6 ou 8, 2 anos. Isso, isso, é, exatamente, exatamente. É, é, e aí você vai incrementando, mas deu uma base ao time. Deu uma base ao time do Vasco. Né? Seja bem-vindo aí, Alexandre! Boa, a galera já mandando aí pra você. Grande Delira, Copa do São Paulo e Carioca vai narrar. Vamos narrar tudo, Delira. Delira, tudo. Tudo que tiver jogo do Vasco passando, nós vamos narrar. Entendeu? Não sei se a Copa São Paulo, na, nas fases iniciais. É, porque nem todos os jogos às vezes do Vasco passam então mas eu vou narrar campeonato carioca Copa do Brasil jogos profissionais todos entendeu é, então assim o que eu entendo é que a gente tem que pensar que o Vasco vai reforçar sim o seu elenco vai buscar nomes de peso dentro das suas possibilidades e vai trazer um número expressivo realmente porque o número expressivo já saiu Eu não sei, cara, sincero honestamente. eu não sei se o Vasco se seria um cano isso tudo, a gente sabia. Fábio, esquece com essa gestão aí, eu pago para ver o Vasco na série A. Danilo Mendes, obrigado pelo seu Super Chat. Danilo, eu não vou apostar com você porque eu não entro em campo para defender minha aposta, mas eu vou dizer para você que dá Dá para trazer bons nomes. Dá para trazer bons nomes. Principalmente com quem conhece de mercado, que seria o caso do Alexandre Matos. Não dá para inventar mais um aventureiro nessa função. Porque o presidente já inventou, entendeu? Já inventou é, nessa função. E não dá. Agora, em relação ao cano, gente, a gente tem que observar o seguinte: em relação custo-benefício. Ele é um bom atacante, sem dúvida nenhuma. É... não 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 de nenhum momento valeu Alexandre é... mas eu vou dizer para vocês o seguinte sincero e é... isso é isso que eu ia falar Gabriel não adianta obrigado pelo seu super chat não adianta a gente ficar porra cano sensacional cara o time do Vasco é limitado sim mas vamos dizer o seguinte é... Ah, é, ele é, é, é fisioterapeuta, é verdade, trabalha no Botafogo. Grande abraço, obrigado, Alexandre. É, pelo seu super chat também. É, o que que acontece? Nesse momento, o Vasco não tem recurso e o Cano não entregou na série B o que se esperava dele. O Edu num time pior que o do Vasco é o artilheiro da competição, que é o Brusque. Ah, então traz o Edu pro Vasco? Traz. Para ser o titular? Se não tiver outro, traz. Por que não? Agora pagar 300, 400, 500 mil ao cano e ele não conseguir entregar na série B o que se espera dele, com um o salário de 300, 400 ou 500, eu é contrato dois, três jogadores para a série B. Com a maior certeza. Com a maior certeza. Muito obrigado, Eliézio. O problema é esse. A gente vai ficar amarrado a um jogador que é apenas uma referência. Bom atacante? Bom atacante. Artilheiro, goleador, calma, eu não vi isso na Série B, de uma fraquíssima Série B. Então eu só acho que a gente tem que pensar menos com o coração. Se pensar é, é, com o coração apenas, a gente vai ficar amarrado a nomes e não dá. Sincero, e honestamente, pagar o cano que ele recebe para ele ser na Série B o que ele foi esse ano, esquece. Ah, o Alexandre, eu discordo, porque ele recebeu muitas bolas. Muitas bolas, sim. E o time do Brusque então municiou o Edu com uma facilidade. Eu acho que ele não entendeu o que é jogar a Série B, mas respeito, respeito. Duvido que ele trocaria o Bahia pelo Vasco, duvido. Eu só acho que a gente não pode gastar muito, gente, não tem. E ficar com o Cano é gastar muito com um jogador que não entregou. E, te, e tecnicamente, para mim, ele tem limitações. Ele não sai, não sai para fazer uma tabela. Ele é um jogador para ser a última bola. Ah, mas se tivesse jogador de lado de campo, um estilo Euler, um Rossi, um corredor, ok. Mas vai ter que ficar armando um esquema só para aquele cara. Bola aérea, esquece, não é? Ele é baixo? Então, assim, eu acho que já deu... Não tem dinheiro? Cano, porra, muito obrigado, estou devendo dinheiro para você, vamos pagar. Mas assim, eu acho que deu. Sincero, honestamente, se o salário do Cano é isso que, que disseram, 500 mil, porra, você traz quatro caras ganhando 125 mil fácil para jogar a Série B. Quatro caras, quatro titulares. É o que eu acho. Ah, você é a favor da, do Cano ir embora por esse valor para não jogar a Série B, o que ele fez? Claro, não esquece. Peraí, não deve pagar ao cano, Eloy Ferreira. Boa noite para você, tudo bem, Eloy? Não, mas são coisas distintas que você está querendo discutir, mas vamos lá: tem que pagar o cano, tem que pagar todos que estão sob contrato. Não importa se jogaram bem ou jogaram mal, foram contratados, tem que receber. O que eu estou dizendo é que o cano não entregou o que o Vasco esperava dele. Aliás, não é de hoje. No ano passado, ou nesse ano, já que terminou esse ano brasileiro, ele perdeu o pênalti que poderia ter mudado a história do Vasco. Eu acho precisava de um ponto. Para ganhar 500 mil, ele não entrega. Desculpa, ele não entrega. Talvez, talvez as viúvas que queriam comprar o Benítez, por exemplo, ficassem chateados. Ah, o Benítez é outro que não entregava também. Está lá no Banco de São Paulo, não tem sequência de jogos. O problema é esse. A gente está se apegando a referências, transformando em ídolos. O cano não entregou na série B. Ponto final. Então, cara, o problema todo é esse. Se a gente ficar agarrado a nomes, o Vasco não vai andar. Tem que mandar embora todo mundo aquilo que falou ali: ó. Hernando, Vanderlei, Zeca, me Eu já falei que todos vão embora, então já se sabe. Agora, a questão é que a gente vai ficar agarrado ao cano para ganhar 500 mil e fazer isso que ele fez. Eu acho muito. Ah, não, o cano, porra, ele reduziu, vai ganhar 250, 300. Porra, legal, vamos ficar. Esquece onde, né, Leandro? O Martins não joga mais. Não quer mais jogar futebol e nem tem mais condição. E o cano não é isso tudo, gente. O problema todo é que o torcedor vascaíno, carente por ídolos, já elevou ele é ídolo. Ele é uma referência, ponto. Qual é a história do cano no Vasco, gente? O que, que ele conquistou no Vasco? Ídolo é Robert Dinamite que hoje completa 50 anos do primeiro jogo dele como profissional do Vasco, e do Mundo e do Le Romário. Então vamos falar de atacante, esses são ídolos. Porra, agora você dizer, o Cano é ídolo para. O Cano é uma referência. E que e que falhou? Falhou na Série B. Eu antes da Série B falei, o Cano vai fazer 30 gols nessa Série B. Esperava isso dele. Fez 11. 11. Porra. Eu acho ele apenas um bom jogador, ponto. Não é um jogador, não é um jogador para ganhar 500 mil, não é. Na minha avaliação, não é jogador para ganhar 500 mil, não é. Nem 300 mil, não é. Pela entrega que ele faz, não é. Mas, então, mas enfim, respeito. É, o, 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 cadê o. Esse comentário aqui é muito bom do Jorge. É, o Edu é, o Edu do Brusque é zagueiro e artilheiro. Para, porra. Vamos comparar sem o sem, sem um coração, gente. Tenta comparar um pouquinho sem o um coração. O Vasco tem as suas limitações, tem, tem muitas limitações. Cara, mas você pegar o Edu no Brusque, que é um time pior que o Vasco, é, e foi artilheiro, é o artilheiro da Série B. Ponto. Ah, você quer então o Edu pro lugar do Cano? Não, não tô dizendo isso, mas se o Cano for embora, trazer o Edu para a composição do elenco é muito melhor que ter Cano e Daniel Morin. Ele fez gol, porra. Mas então, gente, a gente vai discordar faz parte do jogo. Vocês não precisam concordar comigo o tempo todo não. Entendeu? Agora, eu só acho que a gente tem que olhar a realidade. Tem que olhar. O que ele entregou e o que ele recebe. Chega no final do contrato, vamos lá, porra, vou renovar. Cano, você ganha 500 mil, cara, não dá para te pagar 500 mil. Primeiro que eu não tenho condição. Segundo, que você dentro de campo não entrega para 500 mil, porra. É simples. Ah não, eu, eu quero ficar no Vasco, amo o Vasco, aceito coração, espetacular. A identificação dele com o Vasco é gigante. Adorou o Rio de Janeiro. Ótimo. Aceitou redução salarial? Beleza. Vai ganhar 200 mil, 250. não fica, claro. Ah, não, pô, eu tenho mercado, eu quero ir embora, então. Segue. O Vasco não vai acabar, não, cara. O Vasco não vai acabar. Eu não diria que ele amarelou. Mas ele fracassou. E fracassou, cara. Fracassou. E. Ao longo da série B, que eu esperava que ele fosse mais goleador, não foi. Entendeu? Não foi. Vamos lá, Claudemilson, qual é o nível do cano? Vamos lá, o que você quer falar em nível do cano? O Edu foi mais atacante do que ele na série B. O Léo Gamalho foi mais atacante do que ele na série B. Qualquer um dos dois eu queria no lugar do cano. São mais eficientes, gente, é isso que eu estou. Tô... O tema que eu estou levantando é outro. Ah, você viaja muito, tá bom. Viajo muito, não tem problema nenhum, não. Pô, esse cara era sensacional. Esse cara tinha que estar dentro do Vasco, né, Ricardo Gomes, né? Sensacional. Eu estou dizendo que eu já li. Se ganha ou não ganha, não, não não fui atrás. Foi o que eu li. Então, eu acho demais. Eu acho demais. Na minha avaliação, não tem bola para isso. É Bom, vamos lá. Eu também, eu também. Se ele aceitar uma redução, fica. Se assim, não, um abraço, cara. E tem que pagar. Tem que pagar. O que deve, ele tem que pagar. Isso aí não tem a menor dúvida. Agora, só voltando, ah, tá bom, tudo bem. Fica à vontade. É... Eu não sei se chega a ser o dobro, Joaquim, mas o, o quanto ele ganha é muito que ele não entrega. Ele não entregou. Cano ganha menos de 300 mil. Nunca. Não, não, não. Olha só pô de cortes. Eu não estou falando... O que eu li. Então vamos pegar 250. Que é, vamos pegar esse valor Então metade. Beleza? Beleza. É, é muito. Para um atacante como ele, é muito. Eu não pagaria 250 para ele. 250 ele ganha hoje. Então aqui, Cano. Quer ficar, cara? Eu só posso pagar 150. Simples. Simples assim. Não dá para você ter jogador na Série B ganhando 250 mil. Não dá. O Vasco não tem condições. Mas há quem viagem que acha que poderia, que faz. Eu não vivo no mundo da Lua. Eu estou no futebol há 22 anos. Já vi muitas histórias, muitas mentiras. Então, então a gente tem que é, é, viver a realidade. Qual é a realidade do Vasco hoje? É uma realidade de um time que está caminhando para o quinto, para a quinta série B, que vai jogar a quinta série B com com pouquíssimo recurso, pouquíssimo recurso. Tá como é que abriu uma discussão legal, tem gente que concorda, tem gente que não concorda. Ah, o Cano joga sozinho, tá? É o Brusque tem uma seleção, gente. O Brusque tem uma seleção, porra. O Brusque tá lá na penúltima na, na, na rabeira da tabela pô... Por um detalhe, né, cara? Por um detalhe, gente. Porra! Não, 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 não se compara, astronauta. Não se compara porque o Denis tá jogando. O Dedé não joga. O Dedé não joga desde 2019, há dois anos que não joga. Esquece. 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 Bom, vamos lá. É... Vamos lá, pra... vou falar aqui. O que mais aqui? Ele não, não, não pipocou. Eu discordo, Jeff, do termo pipocou. Ele fracassou. Foi isso. Fracassou. Mas, de novo, eu não abriria a mão dele desde que houvesse a redução. Ganha 500? Vai pagar 250? É muito para a Série B do Vasco. Ele te ganha 150 mil. É o que o Vasco poderia pagar, porque ele entrega. É, é o que eu acho. Mas enfim, embora, Também, também. Eu não vou, não, não dá para entrar nessa discussão, porque a galera não está, não esteja pronta para essa discussão. Então, sobre diretor executivo e treinador, vai ser nessa ordem: primeiro vem o diretor executivo para depois chegar o treinador. E o Vasco está buscando, está buscando esse nome. É, Existem alguns oferecimentos, algumas sondagens, nada, nada efetivo. O treinador não tem nem essa conversa, nem essa conversa tem, esquece. Ah, mas eu vi e então... tal, esquece, estão mentindo para você. Estão mentindo para você. Então, esquece. Então, assim, mas na verdade, o que é uma, uma linha de trabalho? É você olhar que o Vasco vai fazer de cima para baixo. Trazer uma estrutura que ele até hoje não trouxe. Que mentiram quando, na eleição, apresentaram um organograma que não foi nunca cumprido. Perfeito? Então, é, o Vasco precisa botar em prática o seu organograma tão prometido. E que não foi. Bom, se você acha, Antônio Rangel, Antônio Rangel que jogar 150 jogar de graça, pô, você deve ter um, ter um salário altíssimo, altíssimo, né? Que bom. Que Deus te abençoe. É, vamos lá. E, e isso me preocupa, o Marcelo, porque parece que é grife, né? Falcão, baita cara. Conheço ele, trabalhamos juntos na Fox, na Copa do Mundo. Sujeito íntegro, nome violento pro, pro, pro futebol mundial, mas, cara, uma iminência parda. O que ele vai acrescentar hoje para o que o Vasco precisa? Nada. O Vasco precisa de um executivo, do cara que comece a negociar ali. E no mercado atual, já que não tem condições de tirar para mim o melhor que é o Rodrigo Caetano, é trazer, é trazer o Alexandre Matos. É trazer o Alexandre Matos. Na minha avaliação. Então, o Vasco está perdendo tempo. Ah, mas o cara está nos Estados Unidos? Sim, e já avisou que vem. Mas não conversam. Porque com a experiência dele, gente, isso eu já falei e repito: ele vai nos grandes empresários com quem ele sempre negociou, por onde ele esteve Cruzeiro, Palmeiras, Atlético Mineiro. Pelo amor de Deus, Marcelo, nem, nem fala. Tem ex-candidato tem ex aqui que queria ele. Meu Deus do céu, esquece. Esquece. Trouxe, é mais do mesmo, esquece. Esquece. É, e aí é o seguinte: não vai deixar o Cruzeiro, acho pouquíssimo provável, Ricardo. Pouquíssimo provável. O Vasco tinha que buscar o Alexandre Matos porque ele vai nesses grandes empresários com quem ele fez é, operações lá atrás, nos grandes clubes que está, e falou: olha só, agora que eu preciso da tua ajuda. Você precisa me ajudar? Eu preciso que você me ajude aqui, traga o cara, porra pelo salário. Agora é a hora de você me dar a forra, claro que é, claro que é a hora da forra. Tem nada, Jeff, tem nada, um monte de balão de ensaio, tem nada. Cara, nós estamos em novembro, tem absolutamente nada. A janela sobe em janeiro, é muito, muito historinha, muito historinha. Ó, o que tem de verdade é isso aqui, ó, terça-feira, ó. Fanático Cast vai receber o jornalista Rica Perrone às seis da tarde. E na quinta, dia 18, Ramonzinho, ex-lateral esquerdo do nosso clube, uma da tarde. Eu ia fazer semana passada, mas tive uma, um probleminha na coxa, uma lesão que me tirou de jogo. Fui dúvida pro jogo, agora fiquei fora, vetado, mas já estou voltando e terça-feira tem o nosso Fanático Cast com o Rica Perrone na quinta, o Ramonzinho. É, quem mais está por aqui? Du, quando não decidiu. Até ainda foi pro gol, né? É verdade. É verdade, isso é verdade. Quem foi pior, Mazuca ou Pássaro? Porra, Salgado. Mas aí um foi Campelo. Os presidentes, vai, que contrataram. Posso ficar por aí? É... Quem, mais? Quem mais? O remédio, vou tomar. Já tomei, Rogerinho. Calma aí, pô. Já tomei um remédio. Calma, daqui a pouco. Cara, o, o, o Bruno, não. O, o Marco Aurélio Cunha é uma boa no São Paulo. Não tem nada a ver com o Vasco, ele. Tem nenhum conhecimento de mercado para ele trabalhar no Vasco. Mas não sai, infelizmente, do Atlético Mineiro. É o melhor de todos. Disparado é o melhor de todos. Disparado é o melhor de todos, mas não sai. Entendeu? É, mas você. É, como é que é? Peraí. Uhum, deixa eu ver. Aqui. Mas você, vendo assim, ele fez um bom trabalho no Cruzeiro. Cara, Felipe, então, no Atlético Mineiro, eu vou discordar dele de ter feito um bom trabalho. Ele fez um trabalho que foi muito mais ou menos. Porque foi um trabalho que ganhou apenas no estadual e ele gastou bastante no Atlético Mineiro. É, a minha dúvida, é, isso até conversei com o próprio Alexandre, é, é, é a questão do valor. Cara, o Vasco não vai ter dinheiro para gastar. Como é que você vai montar o time? Aí vem a inteligência dele e, principalmente, o conhecimento de mercado, que é muito diferente. Entendeu? É... E ele tem esse conhecimento para trazer novidades para o Vasco. Então, assim, o que, que eu imagino? Obrigado, Rosivan. Obrigado a todos. Obrigado a vocês, né, cara, que completa a nossa família aqui. Mais 50 mil inscritos no nosso canal. Felicidade muito grande. Na quarta-feira vamos fazer uma live especial para comemorar os nossos 50 mil inscritos aqui no Fanático Vascaíno. Muito bom mesmo. Muito bom ter vocês aqui com a gente. É, então, assim, o que eu acho que nesse momento o Vasco está perdendo tempo. Está perdendo tempo de trazer Zé Ivaldo, do atlético paranaense. Bom zagueiro. Bom zagueiro. Xandinho, bem divino Não foi embora, não? <laughs> é, queria imagina. Estou melhor da patinha, o cacete. Ah, Para o inferno, Xandinho. Grande abraço. É, então, assim, o que eu vejo nesse momento do Vasco vai ser um processo lento, pela postura da diretoria, que já tinha que estar anunciando o executivo. E na ausência ou na impossibilidade de trazer o Rodrigo Caetano, porque ele jamais vai trocar o Atlético Mineiro. Ah, só para complementar, é, e no Galo o, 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 o Matos, como sempre, gastou bem. Mas não gastou e conquistou um monte. Ah, até porque ele foi mandado embora. Ok, mudou a direção e tudo. Mas se você olhar o time que montou é, o Rodrigo Caetano, na saída dele, o time que ele montou. Rodrigo trouxe cinco titulares. Há uma diferença muito grande, né? Então, acho que tem que pensar também por esse lado aí. É, Alexandre Matos e Mano Menezes. Cara, não dá para se confirmar isso, porque não teve ainda nenhum, nenhum, nenhuma finalização em relação a isso. Entendeu? É, o Jader falou isso até na live dos membros, cara. Essa trinca aqui que seria boa. O autor de CEO. O Alexandre Mato, diretor executivo. Ramonzinho, de treinador. Eu gosto. Eu gosto dessa, dessa sugestão tua, Jader. Acho ela bem interessante. Ih, é... rapaz. É... Brunão, é isso aí. Tem que ser assim. Em breve. E a gente jamais vai abandonar o Vasco. Vou seguir aqui com o nosso canal firme e forte. É... Vou trabalhar nos três jogos finais. Amanhã, inclusive, estaremos aqui. É... Devo narrar, inclusive, o jogo do Master do Vasco aqui também. Vai ser muito legal. Grande Alaveras, cara, o que eu saiba, o mesmo valor: 5 milhões. Não vai alterar. É... Ô Jorge, é... com 5 milhões dá para fazer um bom time. Com inteligência de mercado, conhecimento, dá. Com certeza. Com certeza. Então a gente vai fazer o seguinte. É... Carlos Amadeu. Isso aí é, um, é, um, é impressionante, né, cara? Como eles continuam fazendo isso, né? Então vamos ver, vamos esperar se vocês vão convocar novas eleições. Esquece. Você definiu bem política suja, vamos falar de coisas que interessam, porque a galera se alimentando disso. Tem canais que vivem disso. Fazer o quê? E, e vão continuar, vão continuar. Ricardo vai voltar para a TV, cara? Ô, Ricardo, deixa eu te falar, cara. N esse ano eu tive proposta no início do ano. Não houve um acerto, porque por conta de uma, uma questão interna da TV que estava que já trocado documentação e tal, assinando praticamente. Faltava assinatura efetiva. E aí houve o congelamento da vaga. É, mas eu sigo nas rádios JBFM, na cidade, e aqui na nossa, nossa TV, porque esse canal aqui é uma TV que falamos debaixo da gama. É... é, então tem uma galera que. Esquece, eu, eu prefiro. Eu só trago fatos, eu não trago fakes. Você já conhece como é que funciona o nosso trabalho aqui. 5 e... milhões dá para montar um time para subir com o pé nas costas. Wagner, e, e, nessa série B daria. Não tem a menor do... Não pode isso não. 945. O pessoal não está largando like, não pode? Não pode. Tem que mandar. Volta para a TV não, Fê, como é que é? Volta para a TV não, fica aqui. Não, mas olha só, Fernando. Eu vou dizer para você o seguinte: qualquer que seja a decisão de voltar para a TV, se eu receber um convite nessa próxima temporada, obrigado, Ricardo. É, jamais, jamais vou abandonar vocês. Até porque isso está no, nas minhas negociações todas. Sempre que eu vou que eu vou trabalhar, é, conversar com qualquer empresa, eu não jamais abro mão do, do nosso canal aqui, das minhas redes sociais, esquece. Isso aí não tem a menor condição. É, vamos lá, o que mais? Uh... Boa noite, boa noite, Antônio. Boa noite a todos. É isso. Bom, só para finalizar para vocês aqui, passar a agenda da semana. Amanhã temos o jogo. Vou narrar aqui: o jogo é às seis da tarde, gente. Mais cedo, hein? O jogo é mais cedo. E... Essa semana anuncio o diretor Davis. Eu não sei se é essa semana, mas nos próximos dias, com certeza. Até o final da série B, tenho certeza. É, vou narrar amanhã o jogo do Vasco com o Vila Nova, jogo às seis da tarde. É, ó, trezentos mil, então é muito caro, cara. É muito caro. Eu acho muito caro. Eu, eu, eu Vasco pagaria 150 mil metade. É o que eu acho. João Edits, um, um alô para os filhos Gabriel e João Pedro lá em Mossoró, Alô, garotada. Rapaz, que trio, hein? Se pudesse entrar em campo, tu Porra, tá maluco, tá maluco. Isso é um assunto longo, mas vamos falar sobre isso. Muito obrigado, muito obrigado. Cara, isso aí tem que cobrar o departamento de, de marketing do Vasco. Aliás, eu tento em falar com eles, é difícil, né? Porque a comunicação do Vasco trava muita coisa. Mas enfim, vamos fazer o nosso trabalho, independentemente da boa vontade de A, B ou C. É, sou ele sobrinho direto da Alemanha, você acha mesmo que daria para trazer o Edu ou o Léo Gamalho? Sim. Sim, sim, acho que sim. Tem que conversar. Tem que conversar Mundo no Vasco para jogar? Ô, oh, rapaz, não dá. Edmundo está muito bem lá na TV Bandeirante, não, não, também acho que não sairia nesse momento. Bom, só para fechar com vocês então, amanhã tem a transmissão do jogo com Vila Nova, a partir das cinco e meia da tarde. O jogo, a bola rola às seis da tarde. Terça-feira, nosso Fanático Cast. Olha, aqui só lembrando para vocês: ó, Rica Perrone vai ser o meu convidado às seis da tarde. Quarta-feira à noite, vou fazer uma live especial uma live para a gente comemorar é, os nossos 50 mil inscritos no canal. Muito obrigado mesmo. tô olhando, inclusive, agora aqui já ultrapassamos é, 50 mil. Deixa eu atualizar agora aqui o número exato desse momento: 50 mil. É, 107 inscritos no nosso canal, muito obrigado a todos pelo carinho, obrigado mesmo, obrigado de coração, vocês fazem muita diferença. É, na quarta-feira vamos fazer uma live especial com presente para vocês também. Na quinta-feira vai ter o nosso Fanático Cast uma da tarde, recebendo o Ramonzinho é de Lateral Esquerdo, e na sexta o jogo com o Remo. Então, são as nossas transmissões aqui do nosso Fanático Vascaíno. Estamos juntassos. É engavetado o projeto sou Gestor Gigante. Eu não sei nem se chegar a olhar, né? Confessa você que eu não sei. Amém, astronauta. Amém, graças a vocês. É... não vou dar like, não lê minha mensagem. Que é isso? Tá lida aí, 100% vascaína. Grande abraço. Quem você acha que cai? Da série A para B? Chapecoense, Esporte, Grêmio e aí a última vaga tá em aberto. Pode vir um grande Jesus se vier mais um grande eu não quero. Aí é ruim, aí atrapalha. Gente, olha só, ótima noite para vocês. Muito obrigado pelo carinho de todos. Tem muito material especial que vai pintar aí nessa reta final de temporada, entrevistas especiais, exclusivas, assuntos ótimos para a gente poder falar é, muito aqui na nossa live. As lives vão ser em bom horário para mim, tá vendo, Sueli? Coisa boa, coisa boa para você poder curtir direto da Alemanha também. Que bom. Enquanto isso, no bolão. É, Delira, essa semana vou encomendar a sua camisa, hein? A do seu filho, aliás. Parabéns, parabéns, mas o pai tá ali em segundo lugar, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Professor Edson! Boa noite! Segue a vida sem, professor Edson! Que bom encontrá-lo aqui também. Gente, ótima noite para vocês, um bom domingo. Amanhã a gente tá de volta aqui para falar muito sobre o Vascão da Gama. Amanhã, 5h30 da tarde. Nossa transmissão vai começar de um jeito diferente. Como você sabe, eu conto muito com a participação de vocês. Não abandonem o pai, porque eu jamais vou abandonar o da Gama, e quem é fanático vascaíno faz da mesma forma também. Ótima noite para vocês. Boa noite, boa noite. Passando para dar um alô, boa, Rafael. Seja bem-vindo sempre. Sempre por aqui. Boa, boa. Não largo muito, nunca cruz de malta, e nós também, não. Jamais, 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 jamais. Muito bom. Vocês estão, são sempre muito bem-vindos também. Grande. Grande abraço, William. Boa noite para você, meu amigo, e toda a família também. Rumo aos 100K, com você do meu lado, Luizinho. Fica fácil. É, Adilson Albino, entrevista Dinamite. Vai rolar. Um podcast especialíssimo com o um cara que hoje está completando 50 anos da estreia no Vasco no Profissional. Um cara que fez eu ser Vasco, você e vários que estão aqui. Vários, vários, vários que estão aqui, com certeza. É, são Vascaínos por conta de Roberto Dinamite. Tenha uma ótima noite, até amanhã e você sabe, aqui um brinde a você é lugar de fanático vascaíno aquele que ama o Vasco e que jamais jamais vai deixar de lado Cássio Duarte farei uma live especial sobre esse assunto pode rolar vou trazer especialistas para falar com a gente e muito obrigado pelo seu super chat também tamo juntas beleza não tem a menor possibilidade, Flaviano, nesse momento não rolou nada, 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 nada. O que rola agora é o ponto final da nossa live. Até amanhã. Fiquem com Deus, porque aqui, ó, é lugar de fanático Vascaíno. Tchau!